造になっている。今俺たちがいるのは A 棟。ここから奥にあるゲートを抜けて中心部にあたる B 棟を通過した先にあるのが R 棟だ。そこにある R66 と書かれた巨大な扉が海へと続く通路の入り口だ。俺は殺戮の趣味はねえが、猶予は2時間。それ以上この研究所内にいるやつに命の保証はできねえ。Caraca! Oh! Não tinha esse tanto de gente ali do lado de fora não, mano! A galera se multiplicou! 研究所どうにかなんのか？場合によってはな。今はやるべきことをやるだけだ。そうか。ロビー、頼みがあるんだけどよ。何？G5! そうや！研究所には2年前に誘拐されたガキどもが、バーレスモーカー、フェザーコマコイズだ。そいつらを回収しつつ R66 の扉を目指せ。奴の言葉通りならその先には港があるはずだ。船を奪ってパンクハザードから脱出する。よっしゃー、こんな島をおさらばだ。子供、みんな手分けして子供たちを見つけて片っ端からその通路へ誘導しましょう。Ah, lá vamos nós dividir de novo, vambora! Ah, meu Deus do céu! O Momonosuke a gente não veio até agora, né? Que? É só isso? Que o Luffy tava conversando? Bora, Luffy, caceta ele! Pará, pá, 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 pá. Então quem entregou a mensagem pro Chopper deve ter sido o Law mesmo, né? Essa trilha é boa. Nossa, e ele não atende telefone novo, ninguém. Vai ser uma baita de uma surpresa. Não tem ninguém. Correram pelos lados. Ih, rapaz. Caraca, o cara é brabo. É mesmo, e cadê o Frank, mano? Frank lá de fora. O Frank deve ter dado a volta pela água e deve ter ido se encontrar com eles dentro do portão. Cara, é inteligente. Atrás do Luffy. まさかベルゴン。やつは許せねえ。
Ele precisa do coração dele também, né? A lei não resolve esse tipo de coisa. Eita, que tal? Vai pau atorar. O Smoker vai terminar esse arco mitando? Vamos ver, vamos ver. Mulher, já não falou pra você liderar o povo? Ué, essa espada não, tava a espada dele, mano. Que isso? Não era daquele tamanho, não. Ele tá animando umas coisas muito desproporcionais. Contra o povo da marinha, não é possível. É G5 lá no chapéu. Não. Ai, gente, não é possível. Por que que eles estão lutando? Eu não tô entendendo. Perder nunca mais. Não perca! Mano, por que que esses caras estão no caminho, velho? Ai, que nervoso. Ai, cara, eu não tenho paciência pra marinha, não, mano. São um bando de Zé Ruela. Eles já mandaram eles capturar as porra da criança. Encontrar no portão. Não perca pra aquele cara! Você perdeu, te mato! Bora, Luffy! Sai da frente, Minions! Minha nossa! OVNI de borracha! É o jeito deles, Zoro. Vambora. É, meus amigos. Vocês estão fudidos. Essa menina aí tá muito suspeita, mano. Vai sim, confia. Gol demônio da Tasmania, mano. O Lota, tipo, mais que inferno que eu fui me meter nessa furada. R
Rum. É, vambora. Demônio da Tasmania.